Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer slime. Eu vou pegar cola branca, que é uma cola branca. E eu vou pegar água boricada. água boricada. E vou pegar tinta colante Vermelho. vermelho. E hoje eu vou pegar um pote de plástico e uma colher de plástico para fazer slime com várias cores. Então vamos lá! Mas primeiro tem que dar seu like e não esquece para perder toda a diversão. E aí, vamos pelar? Vamos? E ponto. Então chega like e já escreveu? Então vamos lá!